Olá pessoal, aquele grande abraço, estou aqui já no Centro Financeiro de Portugal, estou aqui na Moraes Soares. O movimento nessa manhã foi assim, um movimento bom, né? Agora são, tá cedo aí, 7 horas da manhã. Deus abençoe sua casa, abençoe sua vida. Estou aqui já ao pé aqui na Moraes Soares. O movimento está bom, o pessoal está indo trabalhar. Olha, aquele grande abraço, Deus abençoe, Deus dá força. Esse quarto aí, tá bom? Obrigado por estar acompanhando nós aí todos os dias, os comentários. Vou ter plena certeza, vamos deixar a cartinha para você. Deus abençoe, aquele grande abraço e até a próxima. O movimento tá bom. Olha isso, não tá frio, tá pessoal? O tempo hoje tá gostoso, não tá frio, né? Estou aqui numa cruzeta bem movimentada, esse cruzamento aqui. Aquele grande abraço, Deus abençoe você, Deus te guarda, Deus te livra. Pastor Samuel falando aqui diretamente do coração financeiro de Portugal. Até a próxima, pessoal.